Shot for the road. Boom, bam. Tinta bisa ku bono a biba tanteng bono a experiencia espíritu de carnaval maneira que ta celebre na Aruba. Um evento colorido de pluma, glitter, lujo e música vibrante. Ela nasceu em 1954 com série de festival chiquito de Encaia para transformar a água em uma extravagância contagiosa. Uma celebração mais diversa com o idioma nan com nossa domina e papia. O idioma que nos forma para trazer um mensagem adiante usando a palavra. A true role model I want to be. I want to be a Yehudiyon. Den calipso como forma de arte musical, idioma tem hopi relevância, pero den soca também. Hasta tem discussão sobre uso of not de inglês criollo. Tenhendo que tabisa, se é uma forma de expressão. Secondman, não tem nenhuma regra marana que emiseta de um idioma específico. Pero se bawa aqui for de uma perspectiva histórica e também uma perspectiva de gerência, ok, imaterial, e agora eu vou fazer um argumento sim de como ele o mestre está na inglês. Eu hope you will play na inglês, né, um crapo go smoke your pipe. Se bawa tira se de um cantica, erubiano que você sinta, escuta e interpretação. Não sabe diretamente o que está gravando o Smokey Pipe. Quizás é assim importante para a pida frase de cantica. Para a pessoa Harry, ou a pessoa diz, oh, eu já senti o crapo. Se não compreende o que está gravando o Smokey Pipe, que man, não se consegue. Eu vou expressar melhor aquele road march, aquele road march. You have to have that. I'm having a good time all the way down there. Having a good time down there, you know. But anto, trobe mi te bisa menos ta más, menos palabra musa ta mi hum. So, what about papia e? Or you like manibo bisa si inglés arriba, or whatever. Pero si bo usa menos, gente pa mo ta mi por ta nota acostumbrar co e inglés e, tabe comprendemos. Somebody who doesn't speak English like how we speak this village English, like we speak in, if I tell the person, are you going to the ball game tonight? They will understand very good what I say. But we're not going to say that, you know. So you know what we're going to tell you? Hey, you're going game later? He wouldn't understand nothing that you see. And that is the English that we use and say, I go say, let we go, is let us go. Hasta eso no puede pisa. Pero esse não é meu idioma, ou minopor, assim, a expressão, a pronunciação, a maneira, isso não que originalmente, é cantante não original, tá assim, vou pôr aqui diferente perspectiva. Ou vou ter um sistema, um mais autóctono, nesse sentido, ok, no pavimento, vou ter aspecto multilingual também, que mais talento a perfeccionar. Pero também vou tomar um challenge para fazer algo, a mim que assim cantar de maneira com a Quicksilver na outra cantar. But now to sing it, you have to sing it in a style that you sing your English. If you're going to sing plain nice English, it's not going to mash up. We call it we village talk, we village English. Everybody has a different way of saying it. Mais de talent, assim como sua insígnia,
pa incluir papiamento y rima nang na papiamento den su interpretación de tanto calipso como soca después de observar a su héroe, Lord Boxu. Claudia se trove a binta hinga e papiamento, Boxu tambe, diferente na hinga e papiamento pa erubiano por do mei. Mi ta comprende nang crisis pa dos vamos a derivar un tipo de música no queda online por sobre no más popularidad que me di no más unión entre what's going on in the park so calypso y soca estaba minoría todo gente e den el 100% de personas presente estaba a comprender Calipso. De perspectiva de compositor e intérprete de soca y calipso aquí, gradualmente el escenario de asistencia en el festival de música Pariba ha cambiado. Socorro, bueno, en música estaba de acuerdo considerar música de gente preto. Estaba de acuerdo papiar. Es black people music, tayole people music. Entonces, y cómo estaba también. No ofensa pa a nos, pero estaba dirigí ofensivamente. Se toque coi, me sigue independiente de coitado. Se toque coi, calipso aquí, bom. Toque calipso de mi casa. Entonces, estaba a nos cos. Nos a crié, nos a nurture de manera un baby, de nos estaba a estar. Y sintiendo bom, se estaba a parte cultural de what betrefe nos gente en aquí arriba. I am a Rubian. I am orgulloso. I'm going to lucha, lucha para enter mi pueblo. Mighty Talent, con inclusión de papiamento en su interpretación y tanto calipso como el tema de Ancotabira Road March, ha creado un estilo distintivo, su etiqueta. Más que así, me estoy reconociendo consecuencias sociales de esa. Vamos a comprender cultura como así sé. Vamos a comprender de la gente de final, vamos a comprender con matéria se for um outro crowd na evento não é ainda que tanta bem de playa tanta paia riva para se pôr pessoa não para identificar com a minha maneira de crescer então é ele a pega it's a must now it's a must that's my opinion it's a must because years ago in the 70s early 70s late 70s up to mid 80s when you go to the calypso contest in St. Nicholas if you have 100 people for instance 100 people in the park 80 was people speaking English and 20 was Papiamento or Latin or other country. But now when you go to the park with that same 100 people, 80 is speaking Spanish, Papiamento or different language and 20 English. So you must introduce the Papiamento because if you go to sing it, they don't know what you mean. Un exponente me era Anthony Gario, que está en la vanguardia de género, que explica si E lo usa papiamento dentro de su canticana. Pero E incluyó de papiamento de la interpretación de calipso y soca para contaminar la esencia de género, Anto? Sí, sí, sí. A mi cita sí, 100%. Pero como rubiano, me avisa, ¿cómo puede decir un rubiano en su idioma de una canción? Son nuestra multicultural, at the end of the day. Pero me siento que a mí lo no trot así es. Para sobra, me siento que un tiki más respeto al género. Entonces, el género en inglés. Y no que me que no puedo tocar en papiamento, dar fanir, por, si tú cos por. Pero a mí personalmente te gusta, no. Me digo una palabra o dos, me pongo en cadena. Un vibe, ¿no? It's all about inclusion. Como por tener un algo que puede generar más oyente, nabo craft, en el cosa que el poniendo de papiamento en inglés, también te avisa, hey, no está viva la rupa, you know? So why not? No está un isleta. Entonces, si está mi cultura, era mi tejica mi papiamento. That's the way I see. That's the way I see. That's the way I see.
This is Diamond Forever, and this is the blackest diamond on the road. On the road again. Come on the road. And let me take a shot for the road. Let me take a shot for the road. The real life in the party. On the road.